Face your Führer, Resident Evil. Faster than any disease in modern history. Angry mobs are over the city, commercial buildings. Authorities are bracing for more rioting tonight. He was knocked unconscious. A citywide emergency has been declared. CDC is. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um podcast aqui no Resident Evil Database, o meu, o seu, o nosso Face Your Fear. Gente, hoje eu estou sozinha aqui nesse podcast, ele foi total improvisado porque a programação que eu tinha, infelizmente, não deu certo. Então, eu tive a ideia de trazer um Resident Evil Database Responde versão podcast para vocês, para responder algumas das perguntas dos nossos apoiadores, que são as pessoas que fazem com que esse podcast continue existindo, porque se não fossem os nossos apoiadores, talvez a gente já nem tivesse podcast mais, tá, gente? Então, se você gosta do trabalho que a gente faz, não só no podcast, mas no canal, no site, nas redes sociais, por favor, considere se tornar um apoiador. Tanto faz se você vai nos apoiar no Padrim, padrim.com.br/Resident Evil Database, com R$1 por mês no cartão de crédito, já ajuda. Se você vai ser membro também do canal do YouTube, a partir de R$ 2,99 por mês. E uma outra forma agora também que você pode nos ajudar é se tornando sub no nosso canal da Twitch, a concorrente do YouTube, né? Eu sei que esse podcast ele vai para o YouTube também. YouTube ia ficar um pouco magoado, né, de eu estar falando da concorrência, mas é assim, né, YouTube? Às vezes, quando a gente não dá assistência, a gente abre espaço pra concorrência e, às vezes, perde a preferência também. Mas eu amo os dois de forma igual. Então, você pode se tornar sub do nosso canal em twitch.tv/Resident Evil Database. Se você assina o Amazon Prime Video, você tem direito a um sub por mês. E aí você pode fazer o quê? Dar esse sub pra gente, que aí você nos ajuda, você vai ter vários benefícios exclusivos. E, poxa, vamos continuar fazendo podcast, tá bom? Delongas, eu vou responder aqui a primeira pergunta do nosso apoiador, o Pedro Heinrich, que é membro do YouTube, e ele perguntou o seguinte: no Resident Evil 7, após derrotar o Jack, a escolha canônica é curar a Mia, porém ao controlar novamente o Ethan pós-navio, a Mia está se transformando novamente. Isso significaria que aquela cura utilizada não impede uma nova infecção? Eu acho, e é um achismo porque infelizmente a gente não tem essa resposta ainda na franquia, talvez agora com o Village a gente vá ter, mas eu acho que o Mutamiceto, a cura dele não é instantânea, não é tipo Las Plagas que você remove o parasita totalmente, né? Eu acho que fica um resquício meio que no estilo de um D-Virus. O D-Virus, ele deixa ali os anticorpos, né? A própria Jill também tem anticorpos do T. E a Sherry, ela tem esse traço do G-Virus na regeneração dela, né, que ficou depois que ela foi infectada em Raccoon City. E sobre o Mutamiceto, eu acredito também que enquanto a Eveline estiver viva, talvez enquanto houver um rastro desse fungo, né, desse mofo, dessa ameaça, desse patógeno dentro do corpo da pessoa, porque a necrotoxina, né, que é a toxina que vai matar, eu acho que ela vai agindo aos pouquinhos. Então, por isso, talvez o fungo ele fique ali sendo removido aos poucos. Então, eu acho que não é uma coisa instantânea a remoção dele do corpo. E talvez fiquem alguns traços ainda, conforme a pessoa ainda está sendo curada. Próxima pergunta é do Leonardo Serpelloni, e ele disse o seguinte:
qual será a sua reação caso você tenha a chance de controlar a Jill em Resident Evil 8? Vou ficar muito extasiada, porque saudades Jill, né, gente? Faz tempo que a gente não joga com a Jill em um jogo inédito, tá? Não estou nem considerando remake barra reimaginação, tá? Como faz tempo que a gente não vê a Jill num jogo, tá sentindo falta, a gente quer ver o que aconteceu com ela. A Jill é a minha personagem favorita, a primeira personagem com quem eu joguei na franquia Resident Evil, então eu tenho um carinho especial por ela e vai ser muito bom ver um retorno da personagem depois de tantos anos. Próxima pergunta do Patrick Amorim, ou Patrick Amorim, desculpa se eu falei errado do primeiro jeito ou do segundo jeito, enfim. Um filme em CGI de Resident Evil com todos os protagonistas da franquia seria uma boa pedida? Eu acho que não, eu acho que é muita gente, né? Você não vai conseguir ter um foco pra colocar todo mundo assim. Seria uma coisa meio Vingadores, mas... não sei, talvez sem a verba dos Vingadores, né? Eu acho que não, acho que vira meio bagunça. Inclusive nos próprios Vingadores, eu acho que vira meio que bagunça. Talvez eu esteja um pouco velha, assim, pra ver tanta troca de foco, até porque cada personagem tem uma personalidade diferente. Eu acho que ia meio que virar bagunça. Eu acho que é mais legal quando você tem o foco na história de um ou dois personagens e personagens que sejam relacionados com esse núcleo. Próxima pergunta do Anderson Ariel. Se a Capcom dissesse que os remakes substituem os jogos antigos de Resident Evil, o que você pensaria disso? Anderson, eu ficaria um pouco triste, mas assim, infelizmente eu não posso fazer nada, né? Porque eu não trabalho na Capcom, eu sou uma fã, assim como todos vocês. E eu acho que seria um erro, mas no fim das contas, quem tem a propriedade intelectual do nome Resident Evil, da marca, da história, é a Capcom. Então ela faz o que ela bem quiser. Eu acho que seria um tiro no pé, mas enfim, né? O que a gente pode fazer? A gente só pode lamentar pelas escolhas erradas de uma empresa que a gente gosta em uma obra que a gente gosta muito, né? Próxima pergunta do Henrique Souza. Mani, você tem planos pra trazer o Village em suas lives maravilhosas? Mas com certeza, Henrique, com certeza. Eu pretendo fazer não só as lives, né, no lançamento do jogo, mas também fazer série de gameplay. Eu não fiz no 3 Remake, mas eu quero muito fazer no Village, porque vai ser uma história totalmente nova e eu estou muito empolgada, porque histórias novas abrem possibilidades novas, né? Personagens que podem aparecer, acontecimentos, eventos que podem acontecer nesse jogo. Então, com certeza teremos lives, vídeos, muita coisa. Pergunta do Venigmata, que é nosso sub na Twitch. Acho que a Jill estará 100% humana quando retornar à franquia ou poderá ter alguma sequela barra melhoria causada pelos eventos do 5? Por exemplo, alguma habilidade aprimorada, seja de velocidade ou resistência em comum. Eu acho que talvez a resistência em comum, mas eu acho que pode ser que ela tenha ficado com sequelas. E eu acho que as sequelas podem muito mais ser traumáticas, na verdade, do que necessariamente sequelas físicas, mas não que ela não tenha as sequelas físicas, né? Pode ter os dois, né? E eu acho que seria bem legal explorar essas sequelas. Seria bem interessante. Próxima pergunta é do Clayton. Você acha que Resident Evil Village vai ser dublado? Se sim, quais dubladores você gostaria de ver no game? Eu amo a dublagem brasileira. Eu acho que a gente tem uma das melhores dublagens do mundo. Eu sou a louca dos dubladores, como vocês sabem, né? Eu espero que seja. Eu acho que já deu, né, Capcom, de fazer jogo sem dublagem pro Brasil. Eles sabem que a gente tem interesse na dublagem, sabem do potencial do nosso mercado. Eles não lançam por preguiça mesmo. Então eu acho que não tem mais essa desculpa de ai, mas sabe como é, né? Aquela incerteza, ai, mas nem todo jogo é dublado. Sim, nem todo jogo é dublado, mas deveria ser. Eu acho que agora não tem mais como a Capcom fugir mais, não. Sério, se ela não dublar Resident Evil 8 é por pura preguiça mesmo, maldade, sei lá, cara, não é possível. Próxima pergunta do Matheus William. Moni, você acha que em algum momento a franquia Resident Evil vai chegar a um fim? Será que a Capcom manteria a série, assim como a Square com os Final Fantasy? E um dia teremos um Resident Evil 15? KKKKK, abraços. Eu acho que sim, Matheus. E eu até falei recentemente numa live sobre isso, que Resident Evil é uma série com um tema que não tem fim. Porque assim, a Umbrella, ela era a única ameaça que a gente tinha.
Tudo bem, tinha também os plots ali com o governo americano, né, essa coisa. Porque Resident Evil, gente, eu já falei sobre isso pra vocês, não é uma série de zumbi. Resident Evil é uma série sobre bioterrorismo e o pior do ser humano, que é aflorado em situações de bioterrorismo, seja pela ganância ou seja pelo medo, que as pessoas fazem coisas irracionais e tudo mais, quando estão com medo. Então eu acho que tem muito pano pra manga pra você explorar disso. E a Capcom, ela parece que tá numa fase de experimentação. Além das empresas, as ameaças sempre se reorganizarem, uma coisa meio tropa de elite, sabe? Uma peça pode cair do tabuleiro, mas eles sempre arranjam outra. Tem muito disso no bioterrorismo, essas corporações inescrupulosas, governos e arma biológica no mercado negro e tudo mais. Então eu acho que não tem como acabar. É um tema muito atemporal, porque a gente sempre tá questionando sobre corporações, governos, guerras. E essa questão do experimentalismo mesmo da Capcom no terror não é à toa, é uma das franquias mais vendidas do mundo e é a franquia mais rentável da Capcom, com 100 milhões de unidades vendidas, até o momento. Próxima pergunta é do Nice Fox. Ó, alguém perguntou sobre mim aqui. Já pensou em pintar seu cabelo de azul barra vermelho ou alguma outra cor diferente? Imagina você com outras cores de cabelo. Ficaria mais linda ainda, já que uso loira há tantos anos. Como dizem, né, Nice? Uma vez loira, sempre loira. Mas eu tô meio que começando a fazer uns experimentalismos, assim, tipo a Capcom, sabe? Tô querendo fazer um fundinho rosa no cabelo, né? Eu fiz aquela vez aquela mechinha. Tô planejando fazer de novo, só que mais, né? E eu quero rosa, porque o azul, por exemplo, ele não fica muito legal em cabelo loiro, porque dá aquela impressão que o cabelo tá chumbado. Que é o que a gente fala quando a gente usa muita matização no cabelo. O cabelo fica meio roxo, meio azulado. Parece que a coloração não deu certo. E o vermelho é um demônio pra tirar do cabelo. Então eu gosto de aproveitar pra um rosinha. Porque eu tenho essa coisa também, uma personalidade mais kawaii também. Parece que não, gente, né? De vez em quando eu sou mais ogra, mas eu também tenho um lado princesa Disney, né, gente, no meu coração. Então eu gosto muito de um rosinha também. Próxima pergunta do Seiryu. Olá, Moni, rainha do Resident Evil. Nossa, tô me sentindo aqui. Minha pergunta é a seguinte: qual sua maior frustração com a franquia Resident Evil e o que mudaria atualmente na franquia? Sucesso pra ti e pro Teteus. Obrigada, Seiryu. Eu acho que a minha maior frustração, né, com Resident Evil é com o fato de os remakes escaparem as histórias. Eu já meio que aceitei isso. E já que a Capcom dá a opção de usar o nome reimaginação, então pra mim eles não são canônicos, eles são só reimaginações. E eu coloco das reimaginações o que eu acho legal. Por exemplo, o orfanato do Resident Evil 2 é canônico pra mim. Já que eles falam que vale tudo, né? O canon é você quem faz. Isso também eu acho que é uma coisa que não é legal. Eu acho que tem que ter um canon, um lore mais certinho, menos confuso, porque Resident Evil já tem a fama de ser uma franquia com a história bagunçada. E eu sempre defendia que não, fiz uma linha do tempo, mostrei pra todo mundo que não. E aí a Capcom agora tá cagando na minha cabeça com isso, né? Muito obrigada, Capcom. Muito triste isso. Mas eu gostaria muito que a Capcom organizasse melhor a história, porque Resident Evil tem uma história muito incrível e com muito potencial, mas as pessoas não entendem porque a própria Capcom faz bagunça com a história. Pergunta do Gush. É possível que a franquia em seus dias atuais consiga conquistar público e gerar hype a nível de jogos como The Last of Us e God of War, mesmo quando Survival Horror é hoje um produto voltado para um público mais específico? Eu acho que Resident Evil ainda atrai multidões, tanto é que todo lançamento causa furor. E eu acho que, apesar de ser um jogo de nicho, é um jogo de nicho para quem é mais hardcore que nem a gente. Mas eu acho que jogar, todo mundo joga Resident Evil ou gosta de assistir alguém jogando, sabe? Então eu acho que levanta um hype, sim. E eu acho que todo jogo, na verdade, mesmo quando ele é de nicho, gente, ou não, sempre tem seu público-alvo, né? O The Last of Us tem um público-alvo, God of War tem um público-alvo, e Resident Evil também tem o seu público-alvo. Mas eu acho que o Resident Evil, ele é legal porque as pessoas, às vezes, se identificam com histórias individuais dos personagens. Por isso que eu acho que as pessoas acabam sempre indo atrás de conhecer mais, né? Não necessariamente que a pessoa vai ficar naquele nicho, mas ela vai curtir um jogo que é com o Leon, ou ela vai curtir um jogo que é com a Jill, porque é de uma mulher forte e tudo.
ou ela vai curtir um jogo que vai trazer um Barry, porque, ah, é porque me identifico ali com um personagem mais paisão, tipo um Joel, né, do The Last of Us, o próprio Kratos. Então eu acho que é isso também que faz com que as pessoas gostem tanto de Resident Evil, se apaixonar por histórias individuais. Pergunta do Leonardo Nascimento: caso Resident Evil saia mesmo apenas para a futura geração, acha que vai afetar as vendas ao ponto de prejudicar o futuro da franquia? Leonardo, eu acho que não. Porque assim, sair para a próxima geração é inevitável. Uma hora, um jogo só vai poder sair para a próxima geração. Eu sou fã de Resident Evil há muitos anos. Em algum momento, Resident Evil saiu do PlayStation 1 para ir para uma outra plataforma, para ir para uma outra plataforma, para ir para uma outra plataforma, e a gente tem que se adequar. Não tem jeito. Os próprios desenvolvedores chegam a um ponto em que eles querem dar um upgrade no trabalho e poder aproveitar ferramentas que vão, além deles poderem fazer coisas melhores, eles vão poder fazer de forma muito mais fácil também. Eu sei que tem muitos fãs novos de Resident Evil chegando, que vieram pelo 7 ou que vieram pelos remakes. A gente tá meio acostumado, né, com cross-gen e tudo. Antigamente saía pra próxima geração e a gente que lutasse ali pra comprar, e é isso aí, sabe? Antigamente a gente não sentia tanto, porque quando um jogo saía, a gente não tinha essa coisa do spoiler 24 horas depois. As coisas estão muito mais imediatas e mais instantâneas. Por isso as pessoas sofrem muito mais com isso. Mas, gente, infelizmente, é adiar o inevitável. Uma hora, o Resident Evil só vai sair para a próxima geração. Próxima pergunta é do Miguel Demari: por que Marvin e Brad não usaram erva para se curar, conforme os protagonistas fazem ao serem infectados? Miguel, a erva, na verdade, ela é um elemento de gameplay que é para nós, como jogadores, usarmos para a gente terminar o jogo. Mas, basicamente, se fosse numa perspectiva de história de filme, a gente sairia ileso. Seria um no damage, seria um no hit. Então, a erva é só um elemento de gameplay. Eles não usam a erva porque não adianta. Depois que a pessoa foi mordida e depois que a pessoa tá infectada, não tem o que posso fazer. O vírus já tá na corrente sanguínea. A erva seria paliativo. Sei lá, você caiu e aí ralou o joelho e você coloca a erva ali, né? Uma erva medicinal pra aliviar a dor e tal. No elemento de gameplay, ela cura, né? Opera milagres, mas é isso. Num filme, por exemplo, você já viu alguém usar um item de cura? No máximo que a pessoa faz é colocar um remendo ali, né? Fazer um curativo e tal. Mas não tem essa de a pessoa tá no caution, daí ela usa uma erva. Tá no caution. O máximo que ela pode fazer é passar pro danger, né? No filme é isso, tá? Próxima pergunta do Leonardo de Luca: o que achas que o level design será no Village? Mais puxado pro estilo dos clássicos ou puxando mais pro estilo do 4? Eu acho que vai ser uma mistura, mas eu acho que ele vai puxar mais pro lado do 4. Eu acho que até pela própria ambientação de uma vila, um castelo e tudo mais. Meu Deus do céu, não tenha um Nest. Claro, vai ter laboratório, porque tem que ter, porque é da temática de Resident Evil. Mas que não seja chato igual o Nest do Resident Evil 3 Remake. Socorro! Próxima pergunta do João Paulo Moura: como você recebeu as referências dos filmes live action em alguns jogos da franquia? João, eu acho que assim, uma coisa inspira a outra. Eu acho que tem coisas que são legais de você transportar, sim. Ainda mais coisas que acabam fazendo sucesso. O laser é uma das melhores cenas do primeiro filme, então não me estranha ver a Capcom repetindo a cena do laser. Não me estranha, inclusive, ver a cena do laser sendo repetida na própria saga dos filmes também. Então eu acho interessante, eu acho que faz sentido. E o próprio jogo também faz com que referências sejam usadas no filme que depois volta pro jogo. Por exemplo, a Red Queen, ela não começou no filme. Ela é o nome da Alexia. Então eles pegaram o nome da Alexia, que a Alexia seria Red Queen, e o Alfred seria Blue King, e isso tá naquele puzzle das caixinhas de música, né? Eles pegaram isso e transformaram no sistema de inteligência artificial da Umbrella. E eu gostei, porque eu acho bem interessante. E a nossa tecnologia não é a mesma da tecnologia do universo de Resident Evil. Lore de Resident Evil tem suas próprias regras. E ali a tecnologia é muito mais avançada.
He had determined to find the berries. The rascal broke free of Mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine, under branch, and into the forest deep. What is it with that creepy story? It's just a local tale. You're really into that stuff? Quit being so paranoid. A próxima pergunta é do Luiz. Moni, você acha que deveria ser feito o remake do 4? Luiz, você está mexendo num vespeiro. Eu acho que não tinha que ter remake nem do 2 nem do 3. Do 1, eu até entendo, porque realmente o 1, as pessoas não jogam mais. O 2 e o 3, eu vejo as pessoas ainda jogando. Mas o 1 é impossível, porque ele é muito ruim, porque ele é muito quadradão. E o 1 também ele foi feito pelo próprio Shinji Mikami, né? Que é o diretor original. O 2 e o 3, eles meio que foram feitos mesmo que a galera tava pedindo. Não por uma coisa de, gente, não ficou bom não, né? Porque o Mikami, ele tinha essa coisa, ó, isso aqui eu não gosto, do tipo de câmera, não gosto do controle tanque, não gosto da apresentação. Mikami não ficou feliz com o resultado do primeiro jogo, por isso que ele quis fazer o remake. Agora, o 2 e o 3 são muito bons já, os originais. Pra mim, não precisava de remake. Gostei, mas não precisava. Então, eu acho que o 4 não precisa. Enfim, gente, eu acho que vocês não estão preparados pra essa conversa, toda vez que eu falo, as pessoas ficam bravas comigo, mas é a minha opinião, né, gente? O que eu posso fazer? Vou mentir pra vocês? Próxima pergunta do Marcos Vinícius. Oi, Moni. Além de mim, você gostaria de ter um jogo contando sobre a Ada? Ou um jogo somente com a Ada? Sinto que a Capcom não aproveita essa personagem foda. Eu não gostaria de um jogo com a Ada. Inclusive, o próprio Resident Evil 6. Eu não gosto da campanha dela. Porque eu acho que a Ada, ela tem que ser uma personagem que se mantenha interessante e que a gente nunca saiba o ponto de vista dela. Se a gente joga pela perspectiva dela, a gente entende as coisas. E a Ada, ela tem que ser uma personagem misteriosa. Eu acho que ela tem que aparecer como sempre coadjuvante que a gente não saiba o que se passa na cabeça dela, a não ser que ela fale pro personagem. Mas aí a gente sempre vai ter um pezinho atrás. Será que ela tá falando a verdade? Será que ela não tá mentindo? Porque, afinal de contas, ela é uma personagem que não é nem uma heroína e ela também não é uma vilã. Então, a gente sempre fica ali no meio termo com ela. Eu confio ou não confio? Quando a gente não tem a perspectiva do personagem, fica se questionando as intenções, de que lado ela tá. Então, eu gosto desse mistério da Ada. No Separate Ways, eu gostei, por quê? Porque é uma campanha mais curta. Mesmo assim, eu ainda prefiro que a Ada fique no mistério. Próxima pergunta do Rodrigo Polidoro. Você acha que a Alex realmente tem potencial para ser a vilã que estamos precisando em Resident Evil? Desde a morte do Wesker, estamos carentes de ótimos vilões na franquia. Eu acho, Rodrigo, que a Alex ela tem um potencial muito grande, porque depois que a Capcom matou o Wesker, realmente só veio bomba e veio o Morgan, né? O Morgan, ele é muito querido. Eu acho que a gente tá carente, assim, de vilão bom. É uma tristeza esse negócio do Derek ter sido tão gado da Ada, porque, cara, um auxiliar presidencial, dono de uma sociedade secreta. Imagina que esse cara não podia pintar um set pra gente no Resident Evil 6. Eu acho que foi um potencial tão desperdiçado, sabe? E, poxa, né? A Eveline também é... Ela é uma vítima, né? Tanto quanto os próprios Bakers. Então, assim, na real, o único vilão que a gente teve depois do Wesker, em série numerada, foi o Derek. E foi um potencial desperdiçado. Eu acho que eles podem aproveitar agora pra fazer, né, da Alex uma baita de uma vilã. Eu acho que a Alex, ela tem um potencial e ela tem um carisma de Wesker, sabe? E, de repente, a gente vê aí a volta do próprio Morgan do Revelations 1 também foi muito bom. Gosto muito do plot ali do Raymond e da Jessica serem os espiões, os anti-heróis ali. Eles estão na categoria meio Nikolai, assim, sabe? A gente tem a Ada também, mas a Ada, ela tá um pouco acima deles, né? Ela é um chaotic good, eu acho. Enquanto eles são meio que um chaotic neutral pra evil, assim. Então, eu gosto desses subplots, assim, também, né?
Até a galera fala que Resident Evil é muito maniqueísta e tudo, né? Muito bem contra o mal. Mas a gente tem, né? Essas camadas também desses personagens que têm outros interesses, né? O Nikolai, claro, o Nikolai é do mal, é óbvio, né? Mas ele não acha que ele tá fazendo a coisa errada. Não é o cara que é o vilão e, assim, eu sou um filho da puta mesmo, né? Então, mas eu acho que, assim, tudo bem, a Alex também acha que tá fazendo a coisa certa e o Wesker também achava. Mas eles são movidos por outros sentimentos negativos, né? A Alex tem potencial, sim, e eu quero muito ver esse potencial sendo usado na franquia. Pergunta do Amazing Leo. Você queria saber todos os vazamentos, tipo Dusk Golem? Você seria Dusk Money? Olha, eu não sei, assim, a gente tem curiosidade, né? Mas ao mesmo tempo também é gostoso você descobrir tudo junto com a galera. Inclusive, é uma coisa que me perguntam muito, né? Como que você lida, né, com as coisas, você sabendo as coisas antes e tudo mais. Cara, é legal, mas ao mesmo tempo tira um pouco da graça. Uma coisa que eu gostei muito foi quando saiu o Revelations 2, que a galera foi descobrindo as coisas conforme novos episódios iam saindo. Assim, eu joguei antes o jogo, mas como saía uma vez por semana, toda vez que tinha um novo episódio e eu acompanhava, eu fazia live com a galera, era muito divertido. A galera chocada com as revelações, porque o Revelations 2... ele realmente é um jogo muito intenso. E aí, era legal de, tipo, as pessoas especulando. Nossa, o que vai ter no próximo episódio? O que será que vai acontecer? Como era um jogo que saiu primeiro digital, não teve vazamento. Então, isso foi muito divertido. Foi muito legal, muito gostoso mesmo. Uma época que não volta mais. Só quem viveu sabe, já diria Andressa Uraki. Pergunta do Alican. Depois de todo esse tempo trabalhando com a franquia, tem alguma coisa que você faria diferente quanto ao conteúdo no site ou no canal? Eu acho que eu teria explorado muito mais os lançamentos na época, Alican. Eu acho que eu explorei pouco do set. Eu teria investido mais, assim, em conteúdo de vídeo. No site, eu gostaria de ter um site em inglês também, que eu pudesse passar para o inglês. Eu acho que é isso, assim, né? Mas, assim, eu não me arrependo de nada que eu fiz. Aos poucos também a gente sempre vai melhorando os conteúdos. Eu não tenho problema nenhum em reescrever um conteúdo que eu acho que não ficou bom. Se eu precisar reescrever um conteúdo, eu vou reescrever um conteúdo. Se precisar refazer um vídeo, eu refaço um vídeo, faço um remake do vídeo, uma reimaginação do vídeo. Nunca parei pra pensar muito nisso, porque eu realmente não tenho esse problema. Agora, tem coisas realmente que a gente, né, não podem voltar no tempo. E eu acho que seria isso, assim, sabe? De não ter feito alguns conteúdos em vídeo na época do set, por exemplo. É uma coisa que eu lamento bastante. Mas eu tava aprendendo, né, gente? É vivendo e aprendendo. Próxima pergunta é do Gabriel Ribeiro. Você acha que a Capcom vai mudar a história do 4 Remake pra encaixar com o 3 Remake? Olha, seria uma coisa boa, eu acho. Eu acho que seria interessante essa conexão, sim, com Las Plagas. Eu já fiz um vídeo falando sobre isso, então nem vou me alongar muito sobre esse tema. Mas eu acho que seria uma ponte do negócio da Umbrella, né? Porque o 4, quando ele começa, a gente tem informação de que a Umbrella acabou. Aí a gente tem informação de que o Krauser quer, junto com o Wesker, reviver a Umbrella e morreu, né? Acabou o plot. Então, de repente, eles darem uma incrementada aí, né? Nessa coisa da Umbrella com os Los Iluminados. Eu acho que seria bem interessante pra dar uma engordada nessa história. A Umbrella agindo ali nas sombras e nada, não sei o quê. E explicaria por que ela voltou depois, em 2007. Tenho esperanças nisso? Não tenho, porque reimaginações são complicadas. Mas eu gostaria muito que isso fosse feito. Eu falo, Capcom, me contrata. Tenho ótimas ideias. Próxima pergunta do Legend. Você acha que o fato da Capcom ouvir tantos fãs pode prejudicar a série? Pois em vez de focar em histórias mais originais e criativas, a Capcom acaba abraçando demais a visão limitada e purista dos fãs. O que você acha? Eu acho, Legend, que na verdade não é nenhuma visão purista. Eu acho que a Capcom, ela segue meio que uma tendência de mercado. Então eu acho que remake e reimaginação tá na moda, então por isso também que ela tá fazendo. Claro, tem muitos fãs pedindo, então ela vê ali uma possibilidade de lucro, então ela vai fazer também. E eu acho que sim, eu acho que a Capcom ela tem uma coisa muito de pegar pela nostalgia. Então, Raccoon City não é esquecido nunca nessa história. Eles estão o tempo todo trazendo à tona algum elemento de Raccoon City pra explorar. Isso não é negativo,
a menos que faça com que você não consiga se apegar a histórias novas. E eu acho que a gente tá com esse problema sim, porque a galera às vezes não aceita um novo protagonista e tudo mais. Eu acho que a Pam até tá bem ousada, porque a galera não queria o Ethan, né, e vai ter que ver o Ethan de novo. Eu mesma achei que não precisava ser o Ethan, né, o protagonista de novo do Village. Mas quero confiar de que vai ser legal, vai ser interessante e vai ter uma conclusão para a história dele. Porque também não pode pegar, colocar a história do cara e esquecer. Tem que dar uma continuidade e tudo mais, né? Então, vamos ver aí o que nos reserva. Mas eu acho que a visão do fã não é totalmente purista. Eu acho que a gente tem uma dificuldade de aceitar o novo, realmente. Mas isso é do ser humano, não é dos fãs de Resident Evil. E às vezes, no fim, a gente acaba gostando. Mesmo que eu sei que tem muita gente que não dá o braço a torcer, que gosta de alguma coisa mais nova na série. Queria muito que a Capcom parasse de investir em remake, né? Tentar pegar pela nostalgia e não larga nunca o osso de Raccoon City. E usasse Raccoon City só pra citar os plots, né? Trabalhar o plot. Mas não toda hora ficar revivendo Raccoon City, faz mais um jogo em Raccoon City, não, porque um spin-off em Raccoon City, entende? Eu acho que isso acaba saturando um pouco. E a nostalgia, meus amigos, é muito complicado. Então eu acho que às vezes ela se apega demais nessa nostalgia. E ela mesma tem medo de investir no novo, porque é o famoso time que tá indo bem, que tá ganhando, você não mexe. Mas às vezes você dá uma mexidinha ali, um pouquinho ali, devagarinho. Também não precisa ser tão brutal. Eu acho que é positivo. Próxima pergunta é do Léo Silva. Se houver um remake do Code Verônica, gostaria que algo fosse alterado ou removido do game? Léo, eu gostaria que não tivesse um remake do Code Verônica, porque eu acho que o Code Verônica já é muito bom. E se eles removem alguma coisa, vai estragar. Então não, não gostaria que removessem nada. E de preferência que não tenha um remake do Code Verônica. Pergunta do Leonardo. De elementos que foram cancelados, fases, personagens, jogos, qual você mais gostaria que fosse retomado e lançado? Abração de um grande fã do canal. Olha, Leonardo, eu acho assim, se a Capcom quer tanto falar de Raccoon City, faz um jogo com a Elsa, porque a Elsa, ela foi removida. Muita gente tem curiosidade de como seria um jogo com ela, faz um jogo com ela. Eu acho que tinham que ter feito um Outbreak e colocado ela, por exemplo. Tá com a personagem pronta ali, bota ela ali no jogo, né, gente? Elementos que foram cancelados, eu queria ter visto mais do Resident Evil 4, né? Aquela versão 3.5 com as alucinações. Eu tenho essa curiosidade. Próxima pergunta é do Magnum Lourenço. Se você fosse responsável pela produção do 4 em 2005, quais pontos você tiraria e quais você adicionaria ao jogo? Eu teria feito o plot do castelo do Spencer e tudo mais, porque eu acho que teria mais a ver com Resident Evil. Eu acho que o 4, ele começou, né, essa mudança de Ares mesmo, né, foi um novo arco pra série, causou muita estranheza. Então eu acho até estranho quando eu vejo a galera reclamando do 7 e louvando o 4. Vê-se que a pessoa não jogou os clássicos, porque foi uma mudança muito brusca. Então eu acho que eu teria colocado mais elementos de terror, menos ação. A parte da ilha eu tiraria todinha, inclusive. E aumentaria a vila. Eu gosto muito da vila. Próxima pergunta do Vinícius. Há anos a Capcom vem flertando com uma passagem de tocha entre os protagonistas. Em Resident Evil 6 ficou bem claro para onde queriam ir, mas como o jogo não foi bem recebido, descartaram tudo. Você acha que Sherry e Jake ainda tem espaço na franquia, ou será que teremos que ver Chris e sua turma correndo de cadeira de rodas atrás de armas biológicas? Beijão. Eu acho que uma hora a gente vai ter que aceitar o novo, né, Vinícius? Porque é engraçado que os próprios fãs falam assim: nossa, mas o Chris já está muito velho? Os personagens estão ficando velhos? Uma hora eles vão ter que se aposentar? Só que não pode. Você não pode colocar um personagem novo, que às vezes a galera não aceita muito bem. E quando coloca um personagem que a galera aceita, o personagem morre, como aconteceu com o Pierce, por exemplo. Eu acho que a Sherry tem muito potencial, porque ela é da saga antiga, ela é jovem, eu acho que pode passar o bastão pra ela. Então eu acho que seria bem interessante a própria Alex, né, no corpo da Natália também. É uma coisa interessante a ser explorada. O Jake, tadinho, eu acho que o Jake a Capcom não pretende mais trazer não, coitado. A galera não aceitou ele, é uma pena, né? Eu acho o conceito do Jake bem interessante, mas eu acho que a Capcom quer que a gente esqueça do Jake porque ele não foi bem aceito. Pergunta do Gabriel. Moni, pra você, quais são os maiores problemas de Resident Evil 6 e o que você mudaria para que ele se tornasse um ótimo jogo? Gabriel, eu acho que o problema do 6 é a falta de identidade.
Ele é um jogo que tem tudo e não tem nada. Ele é uma história de zumbi, ele é uma história de ação, ele é uma história de combate corpo a corpo, ele é uma história de stealth, você pilota moto, você pilota carro, você pilota caça, e no fim você não faz nada direito. Então eu acho que eu teria focado numa história de alguma daquelas campanhas e pronto. Aquilo seria o Resident Evil 6. A outra campanha seria outro jogo, a outra campanha seria outro jogo, a outra campanha seria outro jogo, mas todas com elementos de Resident Evil. E eu acho que eles quiseram fazer campanhas diferentes para tentar agradar todo mundo e no fim não agradou nada. O que que são elementos de Resident Evil? Arma biológica, claro, bioterrorismo, claustrofobia, survival horror, gerenciamento de recurso. Você se sentir numa situação desolada, não colocaria multiplayer, co-op, a não ser que fosse um co-op tipo Revelations 2, que é muito atípico, que é você ter um personagem porradeiro e você ter ao seu lado um personagem puro suporte, que não tem a capacidade de se defender absurdamente. Tipo, ele não tem uma arma, uma shotgun na mão, ele tem uma lanterna e um pé de cabra. Tudo bem que depois você aprende a usar o pé de cabra da Moira, meu amigo, é uma maravilha. Mas você entende que é desbalanceado, então você fica numa situação que você não sabe se a Moira vai dar conta sozinha. Eu acho que isso é bem legal. A própria Ashley, que a galera reclama no Resident Evil 4, ela é um elemento de survival horror, um dos poucos do 4. E eu acho que é muito bem-vindo, porque o fato de você ter que defender a vida de alguém te coloca numa situação bem opressora. Então isso é total survival horror. Pergunta do Cristiano Souza. Moni, você está gostando do rumo que a série Resident Evil está tomando? Cristiano, eu gosto dessa parte deles estarem voltando com a ambientação do terror. Não estou gostando do que eles estão fazendo com a lore, porque tá bagunçada. E isso, ao mesmo tempo, eu estou gostando do experimentalismo com o Village. Eu acho que é sempre muito positivo você explorar novas vertentes do terror, explorar coisas novas, ver o que dá certo, ver o que não dá certo. Eu acho que esses testes com Ambassadors são muito bem-vindos nesse ponto. Então, eu só queria que eles dessem mais carinho pro lore mesmo. Lore flexível, eu acho uma bobagem absurda, uma das maiores bobagens já ditas por uma pessoa que trabalha na Capcom, não importa se falou no perfil pessoal ou no perfil profissional. Eu acho que quando você fala isso, trabalhando dentro da empresa, é porque, de certa forma, ou você tá passando um pano, e ou você sabe o que está acontecendo lá dentro e você acaba tendo esse ato falho de falar sobre lore flexível. Não existe uma meia gravidez. Ou você tá grávida ou você não tá, entendeu? Então é isso, desculpa, eu me exalto um pouco quando falo sobre esse assunto. E a última pergunta que eu vou responder brevemente aqui, gente, do Lightning. Qual o rumo você mais deseja que a franquia tome? Acha que ainda tem caldo? Como eu disse mais cedo, eu acho que Resident Evil tem muito potencial para histórias, assim, muito incríveis. E eu acho que eles estão no rumo certo. Eu gostaria de ver um pouco mais de política na história de Resident Evil, nessa parte de ganância de corporações, etc, sabe? Às vezes eu acho que eles vão muito pro lado de uns bichos bizarros e de explorar um terror mais psicológico. Não tô nem falando de sobrenatural, porque sobrenatural nunca foi. E eu queria ver mais o terror biológico. Você enfrentar o que deu errado nos experimentos, você ter a treta com governos, que era uma coisa que tinha muito na saga clássica, né? Então, gostaria de ver briga de poderes, briga entre duas corporações, ver o pau quebrando, né? Isso que eu queria ver mais, assim, e menos uma coisa tão megalomaníaca de seleção natural e de sonho de eugenia. É legal, mas se vai muito pra esse lado, fica meio esquisito, né? Porque, como diria Barney, né, do How I Met Your Mother, dessa coisa do legendary, o Ted falou pra ele, se todos os dias forem legendaries, nenhum dia será legendary. Então tem que ter umas tretas mais políticas, uma briga de poderes ali, pra ter, no fundo, a eugenia, que é o grande plano. Isso eu acho que é muito mais interessante. Gente,
gente, esse foi o Database Responde desse podcast. Infelizmente, eu não consegui responder todas as perguntas que foram mandadas, então desculpa se eu não respondi a sua pergunta. Eu tentei manter meio que um foco ali, deixar um pouco mais atemporal, mas depois que tiver novidades do Village, a gente pode fazer um Database Responde baseado no que a gente já viu, porque também fica complicado fazer um Database Responde de alguma coisa que nem saiu ainda, né, gente? Então, por isso que eu acabei não falando de algumas coisas também. E teve coisas que eu não posso falar sobre ainda, né, gente? O próprio Resident Evil Database, tá bom? Os próximos, será que a gente vai fazer em podcast? Vai depender de vocês. Então, comentem aqui embaixo se vocês gostaram. Se vocês querem mais Database Responde em formato de podcast, que ficou mais longo do que geralmente os vídeos. Os vídeos de Database Responde não vão acabar. Então, fiquem ligados. Na Twitch também, pretendo fazer lives de Database Responde. Acompanha lá, twitch.tv/residentevildatabase, para você não perder quando for acontecer e você poder participar. Lembrando que os de vídeos, gente, eles são mais focados em quem é apoiador, que nem eu fiz esse do podcast também. Mas os da Twitch você vai poder comprar com os pontinhos que a gente chama de modisques lá no canal da Twitch. Então fica ligado lá que quando a gente for fazer, eu vou explicar direitinho, então segue nas redes sociais. Segue no Instagram, instagram.com/residentevildatabase, que é para você não perder nenhuma atualização. E me responde aqui nos comentários qual foi a pergunta que você mais gostou que eu respondi aqui. Me diz aí o que você pensa, se você pensa igual em relação a alguma pergunta aqui, se você pensa diferente. Deixa tudo aí nos comentários que eu adoro ler tudo que vocês escrevem, tá bom, gente? Nos vemos na próxima edição do podcast Face Your Fear. Beijo pra todo mundo, até a próxima e tchau!